trabalha muito e não tem tempo para meditar. Não tem tempo para ler a Bíblia e não tem tempo para orar. Deus nos dá 24 horas cada dia, cada dia. 8 horas para trabalhar, 8 horas para descansar. Veja bem que ainda sobram horas cada dia, cada dia. O teu tempo é esgotado, tenha cuidado, meu caro irmão. Como é que você é crente e não tem tempo para oração? Deus nos dá 24 horas cada dia, cada dia. 8 horas para trabalhar, 8 horas para descansar. Veja bem que ainda sobram horas cada dia, cada dia. Veja bem o que diz a Bíblia: buscai primeiro o reino de Deus. Se você nunca teve tempo, também não pode habitar nos céus. Deus nos dá 24 horas cada dia, cada dia. 8 horas para trabalhar, 8 horas para descansar. Veja bem que ainda sobram horas cada dia, cada dia. Yeah.